Foi. Início de festa, segunda. Som. Foi sonho, foi ventura. Tá ok também? Peraí. News on the mark! Legendary was the Xanadu where Kublai Khan decreed his stately pleasure dome. Today, almost as legendary as Florida's Xanadu, world's largest private pleasure ground. O que eu posso dizer sobre essa coisa de criar, de fazer filme é o seguinte. O que eu penso hoje é que você faz uma coisa porque você não sabe o que ela é. Por isso é que você faz para descobrir o que seja. Eu sempre tenho alguma coisa que me é dado, início, fim, mas de alguma coisa, de uma trama, mas o filme, o porquê que te leva a fazer, o que, que faz com que você faça o filme, isso é uma coisa inconsciente a você. E o próprio filme. Você é a revelação desse filme, é esse processo químico, e depois essa luz, é que vai te dar a ideia daquilo que você tá sem saber o que é, e por isso é que você está fazendo. Agora, isso é uma coisa que não exclui uma grande exigência. Uma grande exigência. O cinema, nesse sentido, é devastador, porque ele faz, a exigência dele é impiedosa. Você, qualquer vácuo que você deixe, ou qualquer espaço que você abandone, ele aparece, mesmo e como sempre de maneira involuntária. Agora, e aquela outra coisa, você para fazer, aprender a fazer, você precisa, cinema, você precisa fazer filmes. Porque a reprodução dos clichês, a criação dos clichês. E para de chorar. Se você se manda, quero se rebolar. Nada, neném, é hora de mimir. Nada, neném, e o papão já vem aí. Nada, neném, e para de chorar. Se você se manda, também quero rebolar. Neném não quer mimir, neném tá de Veneta. Fica bonzinho aí que eu lhe dou uma chupeta. A criação dos clichês é uma coisa muito mais complexa do que simplesmente uma vontade de você dizer isso ou aquilo. Há toda uma sedimentação, uma cristalização, uma superposição de clichês, uma variedade tal, que você, para criar relações novas nisso, tem que percorrer e está a corrente de muita coisa. Agora, com você tendo uma ideia do cinema como esse organismo sensível que transpassa tudo, vida, arte, as ciências, você, para estar ocorrente disso, você, é necessário, vamos dizer, uma dedicação, um esforço, uma atenção grande. O que são ainda e serão sempre insuficientes para o ato, para a coisa que te leve a fazer alguma coisa. Isso é inexplicável. Isso é uma força radical, extrema, né, que você tem uma leve consciência dessa pulsão que te leva a isso. Né. Mas há o pulsional, mas há o nocional. Essa é a trama da coisa. Por exemplo, o desafio que eu me tive diante da feitura, vamos dizer assim, da transcriação, da tradução intersemiótica, para usar uma palavra mais técnica, né? Ou seja, de uma tradução de uma linguagem para outra linguagem, de um texto para um filme. O caso dos sermões. Antônio Vieira é o maior escritor da língua portuguesa, o maior artista da língua portuguesa, ou seja, Antônio Vieira é intraduzível. Você pode, quando muito, tentar
esboçar, não é? Recriar alguns procedimentos do estilo desse escritor numa outra linguagem. Então você pode, de alguma maneira, fazer uma recriação que te remeta a esse texto original, sugira esse texto original. Nem os reis podem ir ao paraíso sem levar consigo os ladrões, nem os ladrões podem ir ao inferno sem levar consigo os reis. O que vemos praticar em todos os reinos do mundo é, em vez de os reis levarem consigo os ladrões ao paraíso, os ladrões são os que levam consigo os reis ao inferno. Prosseguirei com tanto maior esperança de produzir algum fruto quanto vejo enobrecido o auditório de tantos ministros de todos os maiores tribunais, sobre cujo conselho e consciência se costumam descarregar as do rei. No Brasil, conjugam por todos os modos o verbo rápio, tanto que no Brasil chegam e começam a furtar pelo modo indicativo. Porque a primeira informação que pedem aos práticos é que lhes apontem e mostrem os caminhos por onde podem abarcar tudo. Furtam pelo modo imperativo, porque como tem o misto e mero império, todo ele aplicam despoticamente execuções da rapina. Furtam pelo modo mandativo, porque aceitam quando lhes mandam, e para que mandem todos, os que não mandam não são aceitos. Furtam pelo modo permissivo, porque permitem que outros furtem e estes comprem as permissões. Furtam pelo modo infinito, porque não tem fim o furtar com o fim do governo e sempre lá deixam raízes em que se vão continuando o furto. Estes mesmos modos se conjugam por todas as pessoas, porque a primeira pessoa do verbo é a sua, as segundas, os seus criados, e as terceiras, quanto para isso tem indústria e consciência. Finalmente, nos mesmos tempos, não lhe escapam os imperfeitos, perfeitos, plus que perfeitos e quaisquer outros, porque furtam, furtavam, furtaram, furtariam e haveriam de furtar mais, se mais houvesse. Em suma, o resumo de toda essa rapante conjugação vem a ser o supino do mesmo verbo, a furtar para furtar. Os sermões, a textura dele, sugerem as imagens, o movimento daquela prosa, o movimento daquelas contradições, sugerem uma infinidade tanta de ideias, de soluções para aquelas variantes, para alguma coisa que se possa traduzir, que você tem que ter assim, o limite, não é? De procurar transcrever uma coisa que possa ser, uma coisa dentro do corpo dos sermões, uma coisa mínima, mas de uma maneira que dê ideia da complexidade daquela prosa, da riqueza daquela prosa. Então, os sermões foi uma... teve um guia através da pintura, né, toda a pintura do século XVII, algumas familiares ao Vieira, né, a prosa dele como uma intuição já extraordinária, o barroco vertiginoso dele, uma tradução, uma intuição extraordinária da montagem cinematográfica e até mais do que isso, não é? da ideia já da decupagem, não é? De enquadramento, tem coisa surpreendente. O Vieira, de fato, essa prosa desses escritores barrocos, Vieira, um pouco Gregório de Matos também, é uma espécie de cinema experimental, é o avatar desse cinema experimental do Brasil, porque esses poetas tinham um trânsito também muito grande por outras disciplinas, a pintura, essas coisas naquele momento não eram tão dissociadas assim.
Então, isso foi uma coisa que me levou a poder, através, né, desse desmembramento dos sermões, encontrar alguns, uma tradição, vamos dizer assim, de clichês cinematográficos. E a maioria que eu encontrei dentro já ainda do cinema mudo, né, que pudessem, montados e recombinados com outras imagens, sugerir um pouco disso que é o estilo do Vieira. Isso já é uma coisa muito difícil de se obter e também experimental, porque o cinema mesmo ainda não está de todo empenhado nesse tipo de observação do cinema. É tanta força da divina palavra que, apesar da agudeza, nasce nos espinhos, e apesar da dureza, nasce nas pedras. O mais antigo pregador que houve no mundo foi o céu. E quais são esses sermões e estas palavras do céu? As palavras são as estrelas. Os sermões são a composição, a ordem, a harmonia e o curso delas. Um e outro é semear. A terra semeada de trigo. Céu semeado de estrelas. Agora, isso são filmes mais de uma fase, vamos dizer assim, de um momento de maior elaboração. Filmes como Matou a Família e Foi ao Cinema, O Anjo Nasceu, O Rei do Baralho, Família do Barulho, eram filmes que tinham uma outra, um outro talho de criação e um outro repertório também. E a questão do script, do roteiro, ali já estava em questão. Algum desses filmes... se tivesse roteiro, talvez não tivessem sido feitos, porque teria atrapalhado fazer o filme. Então, havia uma liberdade, uma experimentação que buscava coisas que já estavam dentro de uma camisa de força. Uma delas era essa da exigência do roteiro. Maus modos. Eu sou incorrigível, cheio de coisa errada. Mas, para mim, o que está certo é o que está errado. E o que está errado é o que está certo. Morou? Para mim, eu que estou certo. E a senhora, você é que está errada. Falei da palavra. Perfeitamente. Esses filmes eram filmes de criação. Assim, totalmente experimental e que tinham procedimentos bastante ainda obscuros, não é? Para você mesmo. Você estava fazendo coisas na medida que você estava aprendendo também a fazer. E que é um outro tipo de vamos dizer assim, de talho crítico, né? Alô, alô, responde, responde com toda sinceridade. Alô, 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 responde, diz
moças, pergunte de verdade. Alô, alô, responde, responde com toda sinceridade. Tu não respondes e o meu coração é lágrimas, desesperado, vai dizendo alô, alô. Ai, se eu tivesse a certeza desse teu amor, a minha vida seria um rosal e flor. Responde então, alô, alô, responde, responde com toda sinceridade. Bom, foi um filme que eu tirei um pouco de uma, daquela minha experiência do Lima Barreto. Ele se escorregou por ali mais. E ainda um filme, como eu disse, que me surpreendeu, porque, vamos dizer assim, aquela imagem crítica, aquela escolha de clichês, não é? Eu não esperava que ela fosse, tivesse aquele resultado e que tivesse com aquele talho. E aprendi muito nesse sentido com o filme. E meu passo difícil foi justamente o filme seguinte, que foi o que eu precisei fazer, de alguma maneira, para me desfazer daquilo. O Cara a Cara é um filme pensado, nesse sentido, um filme de cinema amador, de quem ama cinema. É um filme pensado em cima de alguns clichês. Dois, tá, talvez arranjado. Três filmes que eu admirava muito. Dias, serei o mais e que filmes que eu tinha intimidade. A ordem de prisão de Santoro. Com as imagens. E admirava. Mas eu não esperei que a minha escolha crítica fosse tão acentuada quando vi o filme, que me surpreendeu. E isso era uma coisa que se impunha, não é? Pelo menos para mim, num primeiro filme, né, você ter já algum discernimento, alguma experiência, né, de imagens. Eu tinha 21 anos, então era o momento ainda, 20, 21 anos, que eu tinha que ter uma certa, vamos dizer assim, experiência já de filmes, não é? de imagens, de clichês. E nesse sentido que eu digo, me surpreendeu, porque eu não esperava que eu fizesse um primeiro filme, não é? com aquele rigor, com aquela imagem crítica, não é? E como todas as coisas, involuntárias, porque eu... A coisa que te move a fazer um filme, você vagamente desconfia o que seja, os sofrimentos, as angústias, as dores, os prazeres, né? Essas pulsões, quando sofrem, transformam-se em noções, né? Aí é que você as percebe. O Cara a Cara tinha um roteiro, um pequeno roteiro, porque eu sempre fiz um roteiro assim, guia, sabe? Eu fiz de tudo, fiz roteiros antes, mas eu, uma época, nesse momento do Cara a Cara, era o momento que eu estava querendo, justamente começando e já querendo me desfazer dessas armadilhas que me pareciam, pela minha prática, totalmente absurda, né? Exigência de roteiro, você tem que seguir esse, aquele roteiro. Então, eu usava uma ideia que usei durante muitos anos, uma ideia de guia. Né? Mas tenho ali e tal. Agora, o cinema que eu faço é sempre um cinema de improviso. Eu faço, eu tenho, seja de um roteiro que eu possa ter muito detalhado, como foi o caso do Miramar, do Brás Cubas, mesmo do Tabu, não é? Que era um roteiro que eu tinha, um roteiro com texto literário, e todo marcado com sequências, etc. Hei de mostrar para você o meu bloco, o mel do Meia. Quem que acha? A coisa mais importante do Brasil é o carnaval.
quando eu vejo a macacada na cadência ritmada do samba, penso comigo, isso é a Grécia. Mesmo assim, ou mesmo quando não tinha, filmes que eu fiz que não tinham roteiro, tinha uma vontade de fazê-los apenas. Né? Ah, muitos. Estrangulador de Louras, Lágrima Pantera, Amor Louco, Monstro Caraíba, A Família do Barulho. São filmes que eu fiz sem roteiro. E se tivesse um roteiro, não teria feito os filmes. Teriam atrapalhado a invenção dos filmes, o ritmo dos filmes. Daqueles filmes, naquele momento, para aquele... Você queria fazer um filme comigo? Muitíssimo. E como seria esse filme? Teria um início, meio, fim, nessa ordem? Teria um roteiro? Seja, no caso, pode ser do Miramar. No Miramar, que era um roteiro que eu tinha, porque fiz um texto de mais ou menos assim, uma paródia de um romance de formação, como o Emile do Rousseau, um texto desse. O próprio Brás Cubas. É preciso amar, Miramar. O mar. É um roteiro, um livro de formação. Então, tinha um roteiro que eu tinha, todo feito e tal. Mas, como os outros filmes, eu mesmo tendo esse roteiro ou não tendo, eu improviso. Eu não tenho outro ponto, não é, na hora que vou filmar, que não seja o improviso. Porque as outras possibilidades que eu fiz antes, que estão no roteiro, que se desdobraram em mim, na minha consciência ali, naquela pouca coisa que você entrevê, aquilo está esgotado. Né? Então eu tenho que improvisar. E faço assim, com ou sem roteiro. Felicidade maior neste mundo não há. Já fui convidada para ser estrela do nosso cinema. Essas, todos eles são misteriosos, porque o cinema é muito... assim, o que eu faço no filme, ele fica muito escondido em mim, entendeu? Eu mesmo... O fazer o filme é uma maneira de eu sentir essa sombra que eu não vejo, na verdade. Então, todos os filmes são misteriosos nesse sentido para mim. O que me leva a fazer um filme, como eu já disse, dificilmente eu podia dizer, mas o que me leva, que eu, às vezes uma coisa, uma cena que eu vejo, entendeu? Um livro, uma frase, sempre tem uma palavra ou uma frase que me leva a alguma coisa. E agora eu tenho dentro da minha coisa, alguma coisa me é dada. Às vezes o início, o fim, uma imagem, depois eu vou fazendo, entendeu? Mas alguma coisa assim me é dada. Os processos conscientes de roteiro, de transcriação, são hoje, para mim, bastante menos interessantes do que esses que eu procuro fazer de forma involuntária, não é? Inconsciente. E acho também mais difícil. Agora, como eu disse, são tentativas experimentais. Não é? Não tenho nenhum método, nenhum sistema para isso, e nem busco isso. Não é? Você faz uma coisa para a coisa se revelar para você e para você se livrar dela. Então, eu, nesse sentido, assim, com esse sintoma, o cinema para mim é uma necessidade. Eu faço cinema por necessidade. Eu tenho sempre alguma coisa que me excede e que me surpreende. Né? E que também, muitas vezes, me amedronta, me dá prazer. E essa coisa, é com esse extrato, é que eu faço um filme. Agora, como é que ele se compõe? De que maneira ele chega? Isso é misterioso para mim. Como eu te disse, alguma coisa eu tenho. Alguma coisa me é dado. Uma imagem. O Mário Reis foi uma pessoa com quem eu convivi.
Então, eu muita coisa dele, muita. Muita coisa. O que eu quis fazer no filme foi um recorte, não é, de um Mário Reis, signo artístico, que é o Mário Reis cantor. É? Então, isso sim. Isso eu procurei fazer um filme com esse talho, não é? Daquela coisa artificial, um homem todo artístico como ele era. E nem tanto o Mário Reis, a pessoa dele, que eu não saberia fazer. Né? Por ser ele como um texto, um corpo intraduzível. O Mário era intraduzível. Então, eu procurei a coisa artística dele, o canto dele, que está tudo através daquela arte que ele fez a vida inteira, que foi de criar aquele canto, aquela maneira de cantar, aquele tipo de desenho que ele deu à sua personalidade artística, vamos dizer. Então, isso foi a coisa que eu procurei colocar no filme, dar esse talho com essa distinção, o fazer crer essa distinção, essa artificialidade, essa maneira, vamos dizer assim, artificial, né? De você sentir a vida artística, né? E não uma coisa de primeira emoção, ao contrário. O Mário, justamente a persona artística dele era totalmente diversa, ou muito diversa, da pessoa dele. Eu fixei-me na pessoa artística dele. Agora, tudo você tem uma configuração, um desenho, vamos dizer assim, né, de algumas coisas que você busca. Agora, isso do improviso, a criação daquilo, ela é... A força dela é que ela é inconsciente. Você não sabe como é que aquilo vai se dar. Talvez espante ao espectador a franqueza com que realço e exponho a minha mediocridade. Advirta que a franqueza é a primeira virtude de um defunto. Não há nada tão incomensurável como o desdém dos finados. Primeira tentativa, busca, experimento de uma tradução intersemiótica em cinema brasileiro foi o Brás Cubas. Procurei traduzir o estilo do Machado, a forma do livro, né? Os aspectos de tudo de cinema que eu vi no Brás Cubas, né? A prosa capitular, a montagem, né? A curiosa uso de angulações do livro. Numa conversa. Não só de perspectiva, mas de angulações. Tem até efeitos de lente cinematográfica. Tem, ele é impregnado de uma tal maneira da imagem em movimento. O Brás Cubas, ele é um desses casos raros em que junta as duas coisas que são centrais. Nunca me viu? Na literatura, o que é central é a literatura que põe movimento no pensamento. Isso é que a literatura o que importa é a literatura de forte, porque essa é a literatura que põe movimento no pensamento. E o cinema põe movimento na imagem. Então, quando se juntam essas duas coisas, como é o caso do Brás Cubas, é um livro impregnado, prenhe de todos esses procedimentos modernos e modernistas que foram usados depois de 1881, antes mesmo dos experimentos do cinema. Mas a intuição de gênio que ele tem dessa tradição literária do pensamento em movimento, que ele inclusive parodia, não só na língua portuguesa, na tradição dessa prosa, mas também na literatura mundial. Marcela, por exemplo. Marcela, que era bonita. Marcela amou-me. Amou-me. Marcela amou-me durante 15 meses. 15 meses. E 11 contos de réis. Eu, apesar de ter feito o roteiro com um grande amigo, escritor e professor de grego, Antônio Medina Rodrigues, apesar de nós
temos feito o roteiro juntos, o roteiro foi mais um roteiro para nós dois, porque o roteiro já existia, mais do que o roteiro, já existia o filme no Brás Cubas. Então, o que nós precisamos foi o que nós fizemos, na verdade, foi dar evidência ou apenas abrir um pouco da cortina para mostrar o cinema que tinha ali no Brás Cubas. Não basta a exibição, é preciso afrontar. Não basta ser feio, é preciso ser horroroso. Não basta o humor, é preciso escárnio. Que país, Brás? Que país? O nosso Brasil é de assombrar e assombrar-se. Ele entendeu o que eu quis dizer. Então foi isso que eu procurei depois no filme. Criar um procedimento em cinema que pudesse, de alguma maneira, te remeter a essa estrutura do texto original. Como é que o livro se arma, como é a montagem, prosa capitular, a conversa com o leitor, alguns tropos, alguns lugares comuns. Então, isso tudo eu procurei recriar em alguns clichês de filme, que dessem ideia dessa coisa intraduzível e irremovível que é o livro Memórias Póstumas de Brás Cubas. Então, isso foi outra coisa, uma coisa também errática. Não é? Quer dizer, ela não é aberrática, ela é apenas errática, você vai atrás dela. E era foi um procedimento que depois eu até procurei. Olha, o São Jerônimo, deixa eu te dizer, é claro que tudo isso já está, mas o São Jerônimo teve uma coisa de cinema muito forte, você sabe? Eu tenho uma imagem de alguns filmes que foram feitos naquela região e que foram imagens muito fortes para mim de cinema e que eu sempre, de alguma maneira, procurei e andei atrás delas. E que são aquelas imagens do deserto, aquela coisa do sertão brasileiro ali. E o São Jerônimo foi uma espécie assim, para mim, de descoberta daquela paisagem. Evidente, tem o texto do São Jerônimo, o filme, esses procedimentos que eu já vinha antes, desde o Tabu, Brás Cubas, Sermões, tal, Miramar, fazendo. Isso, eles estão presentes. Escolha de textos. O meu tormento é comigo, que eu mesmo sou o meu perigo. A relação entre a construção do texto e a construção de alguns clichês de imagem. Mas o forte do São Jerônimo para mim foi essa descoberta do deserto. A fixação dessa paisagem para mim foi o que me moveu. Não sei se foi isso que é a força do filme, mas foi o que me moveu e o que me deu prazer no filme. Foi filmar, estar ali dentro daquela paisagem, dentro daquilo que é para mim uma metáfora fortíssima de qualquer criação em qualquer área do mundo, que é essa metáfora do deserto e do sertão brasileiro. O experimento da Belé foi, sob todos os sentidos, um experimento radical, porque, por tudo. O encontro meu com o Rogério foi uma dessas coisas assim importantes para que eu pudesse. Eu preciso haver um diálogo, eu preciso que existam
uma conversa para que você possa... um outro, para que você possa... ter algum sentido a coisa que você vai fazer, não é? Então, o Rogério vinha de uma experiência extraordinária. Ele tinha feito dois filmes geniais, não é? Que foram um pouco assim aqui no Rio, não de público, foram bem, ele foi bem tudo, mas houve uma certa hipocrisia com o filme, um recebimento meio extremo, mas o filme foi um filme extraordinário e desses filmes, acontecimentos, era um acontecimento o filme. Um acontecimento de ideias, de espetacular. O Bandido da Luz Vermelha. E fez em seguida um outro que me pareceu ainda um filme ainda mais aprimorado, dentro dessa coisa da qual eu via no Rogério o gênio para fazer, que era o cinema popular sofisticado, coisa que não se conseguiu fazer no Brasil. Ele era o homem para fazer isso. Tinha feito dois filmes extraordinários, sobretudo o segundo, a Mulher de Todos. E eu havia feito O Matou a Família, foi o cinema, e O Anjo Nasceu, no ano de 1969. Eu levei O Anjo Nasceu, ele levou A Mulher de Todos para o Festival de Brasília. Eu, quando assisti A Mulher de Todos, eu tive um grande impacto. Eu fiquei realmente, vislumbrei essa coisa extraordinária de um diretor de gênio cinematográfico e popular. Quer dizer, era o que eu poderia fazer um cinema espetacular. E fiquei encantado com o filme, a Helena está espetacular, Helena Inês. E passou O Anjo Nasceu, que era talvez justo o oposto da aparência da Mulher de Todos, mas tinha uma confluência com A Mulher de Todos que era no caráter experimental dos dois filmes. O Rogério, de madrugada, tocou a porta do meu quarto no hotel em Brasília, para minha surpresa, e me disse: olha, esse é o filme, é um dos maiores filmes que eu já vi. E isso, vindo de alguém que eu admirava como gênio do cinema, que eu considero o Rogério, eu fiquei muito, assim, curioso em trocarmos algumas ideias sobre aquilo, aquela impressão dele. E foi dessa confluência, desse encontro e dessa noitada e as seguintes em Brasília, de conversas e de aproximação de alguém que eu já conhecia há alguns anos, que era o Rogério, é que nasceu a Belé. E nasceu sobre esse signo, sobre o signo da liberdade, da experimentação e de um fazer múltiplo. E em oposição àquilo que eu consideramos naquele momento, como uma necrose, um atestado de óbito da criação de cinema no Brasil, que foi aquela passagem de 69, 70, com os últimos filmes ali daquele INC e a criação do Embrafilme, que foi, para o meu entender, naquele momento, a pá de cal de um cinema de criação e voltado para essa coisa que me parecia ser importante, da experimentação e de um instrumento de autotransformação. Então, foi a pá de cal com uma retórica, uma impostura, uma hipocrisia, uma violência bárbara de vetos e tal. Foi um momento de horror, realmente, e antes desse momento foi que nós fizemos a Belé. E só foi possível ser feito porque estava fora da dependência daquele esquema de onde vinha toda a produção do cinema brasileiro, de onde vem até hoje, que são as fontes de governo. Então, a Belé surgiu nesse momento se botando contra isso. Era uma revirada de mão, realmente, porque ela colocava esses valores todos de cabeça para baixo e fazia emergir coisas muito importantes e que se tornaram, assim, a pedra de toque do cinema brasileiro até hoje. E o que, que foi aquela coisa? Como criação,
mais misteriosa do que nunca. Porque aquilo foi um cinema em que você fez todos os tipos de experimentação, de ordem e desordem criativa possíveis, combinável para duas pessoas, obviamente três pessoas, uma atriz espetacular, que era a Helena Inês, outros atores, a Maria Gladys, o Guará, o Loredo, outros atores, mas o que era possível se fazer, né, foi possível muita coisa, né, de combinações, de experimentações, de tudo que é tipo de erro e errância, né, e que só foi um cinema de impregnado por uma época, reivindicações, surgimento de coisas, de novos signos, remontagens, superposições de antigas ideias, novas ideias. Foi um momento de todo esse final dos anos 60 até o início dos primeiros quatro anos dos anos 70, um momento de muita transformação e muita aquisição de coisas, né, divulgação de textos, ideias, tradições que estavam perdidas. Quer dizer, houve os filmes foram muito impregnados por essa época e fizeram muito confronto, porque eram contra aquela época, contra a corrente, não é, que se fazia. Então, todo aquele cinema que nos parecia e nos parece um desperdício e mesmo uma hipocrisia, uma impostura, nós nos opusemos àquilo, com criação a mais livre possível, usando de todo o repertório que podíamos ter ali, intelectual, físico, econômico, financeiro, tudo. E com um desprendimento, uma vontade de fazer, de se expor àquela coisa, de se transformar com aquela coisa. Isso me parece o mérito da Belé. Um cinema feito como instrumento de transformação. Esses filmes foram A Família do Barulho, Copacabana Mon Amour, Cuidado, Madame, Sem Essa Aranha, Carnaval na Lama, Barão Olavo Horrível. E um filme de Super 8 longa-metragem, que é o making of desses filmes, que se chamava A Miss e o Dinossauro. Fazer um filme, estou em montagem, que se chama Os Dias de Nietzsche em Turim. Ou melhor, Dias de Nietzsche em Turim. Esse filme foi um projeto, também me foi um projeto que me foi. Eu tive, como dizia antes, alguma coisa me é dada. Esse filme foi me dado quase todo, porque a pesquisa. E esse tema foi um trabalho da Rosa Dias, que foi quem fez o roteiro, e que eu comecei a me envolver em 1995, com uma ida, a primeira ida minha, a Turim, onde fizemos, seguindo a pesquisa dela, todo um mapeamento e um registro de locações, bares, bibliotecas, livrarias, teatros, os endereços que o Nietzsche frequentava em Turim. E é a passagem do Nietzsche por Turim. A passagem do Nietzsche por Turim foram 8 meses. É de abril de 1888 a janeiro de 1889. Ele ali escreve
uma parte importante e uma parte forte da obra dele, né? Sobretudo essa parte final, não só dos poemas, de Tirambos, etc., mas a parte final desses fragmentos póstumos, esses textos ainda cifrados e estranhos dele. E ali ele tem o emudecimento dele, né? O famoso episódio que ele... lendário, que ele perde a consciência depois de ver um cavalo ser açoitado, etc. A minha vontade de fazer isso é a vontade de o que me levou também, que me entusiasmou por isso, foi esse jogo de contrastes, né? Essa aproximação de abismos, né? Que é uma passagem onde uma pessoa, artista como Nietzsche, consegue um momento excepcional da vida, né? Até fisicamente, e ali mesmo ele tem essa saturação, né? Da palavra, do verbal e tal, e que ele emudece ali, né? Então, esse contraste entre uma coisa muito luminosa e depois a saída dele disso, como um pintor que saísse do quadro, né? Um músico que saísse da partitura, ele saiu do texto, Nietzsche. Isso tudo deu-se ali em Turim, um lugar que ele gostava, uma cidade espetacular. Isso tudo me fascinou e me levou à música do Nietzsche, algumas peças espetaculares. Ele é músico, então tem uma produção musical enorme, 70 e tantas peças, tem algumas... eu achei magníficas, e me levou a tudo isso, né, a esse filme. Mas tem uma outra coisa que eu achei, e que foi a coisa que eu achei forte assim, de pegar no filme, que era essa ideia de um Nietzsche em português. Porque isso implica uma tradução de um texto de altíssima exigência literária, que é o texto do Nietzsche. O Nietzsche é um gênio da língua alemã. Então, esse é um texto quase que impossível de traduzir, apesar de hoje traduzido para quase todas as línguas. Então, a ideia de um Nietzsche em português era a ideia dessa exigência da qualidade e da altura desse texto. E também de uma perspectiva extra-europeia do signo do Nietzsche. Então, essa ideia, esse deslocamento geográfico do Nietzsche, filmado aqui no Rio, Turim, etc. Isso é que foi uma coisa que também me interessou, de fazer dar uma perspectiva de um Nietzsche extra-europeu, né, que poderia ser alguma coisa que viesse de encontro, talvez, a um desejo do Nietzsche, né, uma visão extra-europeia, uma visão mestiça, né, uma visão... de fora dali e que incorporasse ali. Uma visão, como ele dizia, extra-europeia. Isso foi uma coisa que me interessou e foi a coisa com que eu direcionei e conduzi a feitura dessas imagens que possam transmitir um pouco dessa ideia. Atenção, câmera. Roda o chassi todo. Ok. Perfeito. Tudo bem? Você achou falar? Não, tudo bem. Não, tá ótimo.